Olá, sou Janine, sou aluna estudante do IFBA, do curso técnico de TI, e fiquei sabendo do curso de cabeleireiro, então me interessei, pois pode ser uma boa oportunidade de um novo empreendimento. E queria também aprender a fazer corte masculino, aprender a trabalhar com penteados, com tipos de cabelo, couro cabeludo. Então, acredito que vai ser uma nova experiência na minha vida que só vai vir a somar. Meu pensamento é em trabalhar mais na frente assim com noiva, fazer um novo curso de maquiagem no IFBA e juntar as duas coisas para trabalhar voltado para noivas, arrumação de noivas. Tenho vizinhas interessadas, né, no curso. Estou muito empolgada com o curso, querendo também abrir salão. Tem umas que já tem materiais já de salão, mas faltava a oportunidade de fazer o curso. Então, esse curso trouxe para elas uma esperança do empreendimento delas ir para frente. Eu sou Cláudia de Oliveira, tenho 41 anos. Sou mãe de dois filhos que estudam aqui no IFBA Camaçari. Estou assim, bastante entusiasmada em fazer parte, em aprender e desenvolver também enquanto profissão. Acredito que vai ser realmente uma nova oportunidade de trabalho. Penso em futuramente também ter o meu próprio empreendimento. E pretendo fazer cortes mesmo, né? Aqueles cortes inusitados de cabelo feminino, principalmente. Então, esse projeto, ele vem somar e isso vai abrir, né, expandir os sonhos dessas pessoas, né, ajudar elas a realizarem os seus sonhos de ter o seu próprio negócio, de estar trabalhando para si mesmo ou trabalhando para outra pessoa como uma oportunidade de crescimento. Eu acredito que vai trazer muita esperança para cada uma dessas mulheres que às vezes ficam em casa sem ter o que fazer, só no telefone, WhatsApp. Então, às vezes muitas tristes por não ter um empreendimento, por não ter uma renda, não ter uma oportunidade de aprendizado. Então, esse curso já traz uma oportunidade de empreender, de trazer sonhos para elas. Então, eu fico muito feliz com esse curso.